Oi, amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tambelli e hoje a gente vai falar sobre a famosa polêmica dos R$ 5.000 para fazer medicina na UCP pelos cálculos de base de minha pesquisa com vários estudantes. Ó, não venham depois dizer que eu estou fantasiando, vamos falar a matemática, porque a matemática desse povo que faz YouTube aí, para mim não fecha não, viu? Então vamos explicar o tintim por tintim dessa novela, que eu não quero nenhum pai, nenhuma mãe com a mão na cabeça, meu filho tá lá e não tá me ligando e não tô conseguindo resolver isso, vou tirar ele da faculdade. Não, vamos fazer o preto no branco. Quando eu cheguei em Foz, a primeira coisa que me dizia na época era: você faz medicina com R$ 500, com R$ 700 no Paraguai você faz medicina. É só pagar e fazer. Aí a churumela aumentava, porque vinha um monte de trouxa que caía na conversa, e quando chegava aqui não era só os R$ 700, tá entendendo? Ou R$ 500 ou R$ 600. Por quê? Tem várias faculdades, a tabela de preço para fazer uma faculdade do Paraguai tem para todo gosto. Mas quando a gente quer colocar um filho e saber de uma referência, eu andei em várias faculdades, mas aqui eu me identifiquei foi a UCP. Então, na UCP que eu faço esse trabalho de informação, de assessoria, de tudo que eu faço para os estudantes migrar do Brasil para o Paraguai para fazer medicina. Então, como foi o meu ponto de vista e como foi a minha lógica, né? Tinha que procurar uma faculdade que tivesse condições de um estudante poder fazer o Revalida no Brasil. A UCP oferece para os estudantes da UCP o Medicel pagando uma taxa bem bacana. Uns 150, eu acho que 160 por mês dá para sair, né? É uma parceria que tem daquele curso Medicel, que é o curso preparatório para fazer o Revalida. Porque não adianta fazer medicina no Paraguai e não se preparar para o Revalida. Aí venhamos e convenhamos, aquela velha frase: ah, o médico formado no Paraguai não presta. Outra mentira. O que não presta é a atitude de alguns formandos, né? Que não faz o seu trabalho de acadêmico, que não fala o idioma fluentemente e não entende nem a aula, que tenta fazer a saidinha para tentar passar na prova. Vocês acham que uma pessoa que cola uma prova de medicina vai ser um bom médico? Me responda aí no comentário. Você acha que uma pessoa que paga um trabalho acadêmico vai ser um bom médico? Você acha que uma pessoa que falta aula, mas consegue o diploma, vai ser um bom médico? Não, pode ser sincero. Você joga a sinceridade aí, bota para subir o canal, porque eu estou jogando limpo com vocês. Porque quando a gente fala as coisas, a gente é tido como chato. Ah, aquele tio é chato. Não, gente, eu não sou chato. Eu uso raciocínio. Já expliquei várias vezes para quem vem fazer medicina no Paraguai, se não tiver um psicológico forte e não entender de inteligência emocional, vai cair numa situação muito complicada, de saia justíssima. Porque se você vier pela emoção, você não se forma em medicina. Então, para se formar em medicina, você precisa do quê? Primeiro, ter vocação, aptidão. Faça um teste vocacional para ver se você vai suportar, né? Passar por todas essas etapas que envolvem o curso de medicina. Será que você tem psicológico? Você sabe que não é só teórico, também é prático. Você sabe que vocês estão lidando com seres humanos que dependem, das vezes, muitas vezes, da vida através de vocês. Então, se coloca a mão no raciocínio e entenda. Veio fazer medicina no Paraguai ou qualquer país do planeta, entre, se tiver vocação. Porque essas pessoas que eu vejo fazer medicina por diploma, apenas pelo salário, isso para mim não é um bom médico. Bom médico é aquele que se dedica aos seus livros e bota o foco nisso. Eu tenho um grupo de pessoas amigas aqui em Foz, que são da UCP e de diversas universidades do Paraguai, que foca nos livros. Mas não são todos que vêm para cá com esse objetivo, porque eu vejo muitos só naquela coisa assim: ah, quero fazer medicina visando o salário. Aí, resultado, não faz um planejamento, não faz os cálculos exatos, que tem que fazer os cálculos. Todo mundo tem que fazer os cálculos. Essa história dos cálculos, vim para cá sem planejamento, meu filho, é uma furada. Para a gente tirar uma documentação tem gasto, para fazer um visto tem gasto, tudo tem gasto. Não venha dizer que não tem, que se você entrar nos grupos, cada um cobra o seu valor.
A gente junta um grupo de pessoas para fazer uma coisa mais barata para facilitar. Mas todo mundo tem um preço, muitos deles tabelado, aquele valor e faça quem quiser. E tem gente que cobra 1.000, tem gente que cobra 2.000, tem gente que cobra 5.000. Teve gente que já cobrou até 7.000, que eu já ouvi falar, para fazer a documentação, fazer isso, fazer aquilo tudo. Então, cada um faz da forma que eles conseguem conduzir isso, porque vocês vão ter gasto para visto provisório, vai ter gasto para ter essa assessoria, vai ter gasto para você fazer a documentação, gasto para fazer a matrícula, porque se o estudante chega aqui só naquela onda de pegar esse povo de internet, ah, eu faço a sua matrícula de graça, saiba que eles estão sendo pagos 50% da matrícula para fazer sua matrícula. Então, ninguém está fazendo de graça. Então, essa é uma outra ilusão, que os captadores fazem as coisas de graça. Ninguém está fazendo nada de graça, meu irmão. Todo mundo está trabalhando. O que estraga esse universo que a gente está falando sobre faculdade e tudo, é que simplesmente quem faz o trabalho, quando chega com o aluno na faculdade, tem os outros que não fez nada, desvia o aluno do captador para ganhar o dinheiro da captação. E resultado, sabe o que acontece? O aluno cai na conversa, o outro faz a matrícula com o outro, aí aparece os pepinos na faculdade, aí tem que ligar, no caso, ou para mim ou para outra pessoa, para fazer uma assessoria. Aí vai ter que gastar mais ainda. Porque eu não vou mentir, quem eu não faço matrícula sai mais caro. Claro que tem que sair mais caro. Onde já se viu a gente fazer mais barato para quem faz tudo com os outros e vem pedir o pior para a gente, que é arrumar o imóvel, não é a melhor parte, é o pior. Porque você vai passar 6 anos num imóvel. Aí a gente vai discutir valores, quando a gente fala que a média de sobrevivência para ter no mínimo, para o básico, é 5 mil, o povo não acha ruim. Então eu vou explicar onde está os 5 mil. Ó. Os 5 mil para morar e fazer medicina no Paraguai é distribuído, na minha visão, assim. 1.200 num apartamentozinho, meia boca, não é lindo não, meia boca, viu? Ou um quartinho mobiliado mais ou menos. 1.200 no primeiro ano de medicina, média, mais ou menos, convertendo para real. R$450 da van universitária, só aí está indo R$2.850. Mais 150 da internet, mais a gente tem que colocar ainda, vocês não podem esquecer, que temos que colocar 150 da internet e a alimentação. R$1.000 de alimentação, quanto é que vai dar? R$1.000 de alimentação vai dar simplesmente o dinheiro, o valor de R$4.000. Ó, R$4.000, ó. 1.200 do kitnet ou um quarto, mais ou menos. Ou no Brasil do Paraguai, se quiser viver mais ou menos. Mas se quiser entrar no rock, no Halloween, aí aluga o cafofo em qualquer bairro, se mete e reza todo dia para ir para a faculdade, e boa sorte. Porque vai ser assim, boa sorte, faz logo assim o sinal da cruz e vai. Por que eu estou dizendo isso? Porque se vocês querem morar com um básico que um estudante precisa, você tem que ter no mínimo R$1.200 para ter uma base de conforto. Não é luxo, base de conforto. Porque a temperatura aqui oscila, tudo oscila, você tem que ter uma base de conforto. Sou chato? Não, não sou chato, sou realista. Agora, eu fico muito aborrecido em ver muitos estudantes entrar na faculdade e não ficar 3 meses. Isso me magoa. Mas sabe por que acontece isso? Porque as pessoas não teve um serviço de assessoria decente, que abrisse os olhos das pessoas, que falasse sobre dificuldade, falasse de tudo. Nem todo mundo que chega aqui já vai conseguir um emprego de cara que concilie com a universidade. Entendeu? Aí eu tava falando, né, ó. 1.200 do aluguel, com 1.200 da faculdade, com 450 da van universitária, dá 2.850. Com 150 da internet, fecha os 3.000. R$1.000 para viver com a coisa, não sei como é quem vive com alimentação de R$1.000. Mas eu estou botando R$1.000 para sobrevivente. Mas R$1.000 para mim de alimentação não rola. Mas se alguém consegue viver, beleza. R$1.000 de alimentação e R$1.000 vai para IPTU, água, luz, bujão de gás e uma emergência hospitalar, uma academia, um corte de cabelo, uma manicure, uma vezinha na vida e boa sorte. Já acabou os outros 1.000. Pronto, fechou os R$5.000.
Aí as pessoas ficam na internet enchendo a cabeça de todo o planeta. Venha para o Paraguai fazer medicina. Olha, eu me formando, olha, eu conseguindo isso, isso. Só que muita gente dessa, minha gente, tem dinheiro. Não são liso, não. Quem tem dinheiro faz medicina aqui no Brasil, em qualquer canto do mundo. Nem todo mundo que faz medicina no Paraguai é liso, não. Porque esse cálculo de 5 mil reais, para mim, é um cálculo que não é tão barato assim, não. É barato perante o Brasil. Mas 5 mil por mês não é tão barato, não. Mas como a Universidade de Medicina no Brasil oscila entre 10 mil e 12 mil, dependendo do estado, aí as pessoas acham barato, né? Claro, se você for fazer essa comparação. Se for botar dois filhos para fazer medicina, pesa, né? Então, o que acontece? Aí a gente é criticado quando a gente fala as realidades aqui da vida, né? Mas não deve ser criticado, não. As pessoas deviam fazer o trabalho direito e não iludir as pessoas, porque as pessoas ligam para a gente, que falam com terceiros, que terceiros estão confirmando que dá para sobreviver com 2 mil, com 2.500, com 3 mil. Eu não sei qual é essa matemática que esse povo faz, não sei onde é que esse povo vive, porque teve uma menina que alugou um desses quartos aí, que dizia que dava para viver, quando ela chegou aqui, era um quarto para quatro meninas. Alugado um quarto para quatro meninas. O Alúcio dizia que estava alugando um quarto, quando ela chegou, era mais três meninas. Então tem muita propaganda, muita public, né? Muita publicidade, o povo adora, né? Essa era do Instagram é muito massa, né? Faz tudo muito produzido, muita luz, muito efeito, muito drama, muito teatro, mas isso não é teatro, minha gente, isso é realidade, entendeu? E a baixa de medicina, ó, no primeiro ano de um amigo meu foi 15, no primeiro semestre, da minha amiga foi de 10 a 12. O andar da carruagem é só descendo, viu? É só descendo. Aí o pessoal vem e fica, ah, eu tô com depressão, ah, eu tô com saudade da família, ah, eu tô com saudade do cachorro, ah, eu tô com saudade de não sei o quê. Eu já disse, venha com a razão, não venha com a emoção, porque começar com essa história de saudade, nem venha. Nem venha, porque o índice de psicólogo aqui, tudo aperreado, é grande, ó. É grande, juro por Deus, é grande. Aí eu falo pra vocês assim, eu fico parado aqui pensando aqui na minha vida, né? Chorando as pitangas, como o povo fala. Os alunos que me pediram pra fazer todo o serviço que eu tô fazendo, eu não tinha como fazer de graça, porque eu não vou no banco sacar dinheiro de terceiro, transferir lá pro Paraguai, pegar a documentação do povo pra ir pra faculdade pra fazer de graça. Não vou. O meu trabalho é faculdade, a faculdade me paga. Agora, o trabalho que eu tenho para desenvolver isso para o aluno, alguém tem que arcar com isso, que a faculdade não paga por isso. A faculdade paga pelo seu serviço de matrícula. Na matrícula não está incluído transfer, assessorar ninguém, não. Está fazendo só a matrícula. A faculdade é a matrícula. Mas o povo é tão assim, para querer estar nas festas, nas baladas, nas coisas que acontecem, aí fica, ah, eu faço a sua matrícula, vamos... Eu faço a sua matrícula, mas só faz a matrícula, meu irmão. Aí quando o pepino entorna, aí fica todo mundo... Muitos desses que caem nessas conversas, não concluem não, curso de medicina não. Aí claro, eu sou o tio chato, sou a pessoa insuportável. Aí ele tá desestimulando a gente. Não tô desestimulando ninguém. Porque eu já disse que eu vi pessoas chegar aqui sem um real... E tá com a mensalidade em dia, o curso em dia, fazendo medicina, ó, top, top, top. Vendendo empada na rua, sanduíche natural, churrasquinho, sanduíche grego, o escambau. O povo se vira nos 30 para trabalhar. Tem menina que vende 50 sanduíches natural na faculdade por dia. Tem outros que vendem comida, outros vendem marmitex, outro vende, faz carona amiga. Todo mundo se vira, minha gente, para fechar essa conta, porque a conta é alta. Aí o povo, ai, mas eu vejo tanta gente que não tem esse dinheiro todo chegar no Paraguai fazer medicina e se formar, mas trabalharam, ninguém chegou ao vento não, todo mundo ralando. Então, venhamos e convenhamos. Não é fácil. É triste, mas não é fácil. Mais triste... É a pessoa vir iludida por muitos, gastar o que tem, o que não tem, para tentar fazer, porque foi na onda dessas pessoas, achando que consegue se manter aqui com 2 mil, 3 mil reais,
para fazer tudo, pagar mensalidade, transporte, tudo. E quando o pepino entorna, meu Deus. Eu quero parabenizar um pai dos estudantes aí que tem filhos lá na UCP, que já formado, tudo, que vive comentando no vídeo, parabéns pelo carinho, atenção de seguir nosso canal. Ele fez um comentário no vídeo anterior, que é o único canal que falou o correto, né? Olha o comentário dele no vídeo anterior, que eu deixei lá nos vídeos, né? Dois vídeos anterior, um dos vídeos tá lá, ó. Fixado o comentário desse senhor, desse cidadão, que tem filhos fazendo medicina, ó. Um pai veio morar com os filhos no Paraguai, aprendeu o Guarani, o espanhol, para não deixar os filhos sozinhos. Por isso que eu digo da importância da família vir junto, ter esse apoio psicológico da família, isso tudo é importante. Agora ninguém me ouve. Então tá aqui, ó, a matemática foi feita. 1.200 do kitnet do aluguel, 1.200 em média do primeiro ano de medicina, 450 do transporte, mais 150 da internet, 1.000 para viver básico de alimentação, que eu não sei como vai ser esse 1.000 para alimentação, que dá muito mais, mas o povo diz que sobrevive. Então vamos descer lá para baixo, para 1.000, e os outros 1.000 vai para água, gás, luz, um pouquinho de pegar um Uber de vez em quando para ir para alguma aula, alguma coisa assim, e para comprar uma fruta, um sorvete, uma pizza, uma vez na vida, fazer um corte de cabelo, né? Uma unhazinha, que é o que vai dar. 5.000 fechado. Então vocês entendam que é desse jeito. E assessoria, minha gente, é uma coisa muito séria. Porque a gente está lidando com o sonho das pessoas. Então a gente não pode estar blefando. Então a gente tem que arrumar uma pessoa que vai levar os documentos para o Paraguai. Aí tem que pagar aquela pessoa que vai lá para a Assunção levar os documentos. Tá entendendo? Tem aquela pessoa que você tem que pagar o transporte para lhe conduzir para cartório. Tudo isso tem gasto. Ninguém vai para cartório no Brasil, no Paraguai de graça. Ninguém vai para imigração de graça. Ninguém vai para UCP de graça. Não. Tudo tem transporte e tem gasto. Tem o tempo da pessoa, tem tudo, organizar a sua parte, tudo isso influi. Mas as pessoas não querem isso, sabe o que elas querem? Tudo free. E free não existe, porque quando vocês chegarem aqui, até a carona você tem que pagar. Que eu já vi estudante vindo da UCP, quando atravessou a ponte, a menina disse que o homem virou para ela e disse, me dê R$30, porque eu lhe trouxe até o Brasil. Então, é desse jeito. Tragam dinheiro ou trabalhe, se vire nos 30, que dá certo fazer medicina. Agora, não vá nessa matemática que o povo faz, que vocês não conseguem, não. Não dura 6 meses aqui. Emprego tem, mas para conciliar o emprego, eu tenho um estudante que eu fiz uma entrevista aqui no canal, que ele trabalha de enfermeiro, trabalha fim de semana de home care, trabalha de carona amiga na faculdade, e a mulher trabalha de podóloga. Está conseguindo pagar tudo, mas ele está fazendo tudo isso. Ainda tem uns extras das coisas dele que ele ainda faz. Então, é assim que a gente faz medicina. Agora, se você vem com o mundo do Bob sendo influenciado por terceiros, achando que tudo vai ser fácil, não vai ser fácil. Me desculpe, mas não vai ser fácil. E referente a essas pessoas que falam que os médicos do Paraguai não são bons, são aqueles que compram o trabalho acadêmico, aqueles que não frequentam as aulas, aqueles que simplesmente não estão nem aí para o curso, que apenas estão fazendo o curso de medicina pelo um diploma. Medicina é vocação e aptidão. Faça um teste vocacional para saber se você consegue. Porque se você não conseguir, não vai dar certo. Então, foque no que eu estou dizendo, por gentileza, é muito sério isso. Organize seus documentos de visto imigratório, documentação acadêmica, matrícula, tudo antecipado, porque tudo antecipado, essas contas não vai ter lá na frente, não. Porque eu não sei como é que esse povo chega aqui em cima da hora para pagar a caução da casa, o aluguel adiantado, fazer o contrato do imóvel, tem que comprar as coisas de dentro de uma casa, pagar a mensalidade, comprar o uniforme, 1.380 só de livro, o uniforme aumentou, tudo aumenta, aqui tudo aumenta, tudo aumenta. Então a gente tem que focar nisso, prestar atenção, que as coisas é muito séria. Então aqui é Leandro Tambelli, do canal Nós em Foz, peço encarecidamente que vocês se dediquem, façam um planejamento para vir aqui antes. Estude o idioma, tive com um professor e disse que a parte mais importante dos alunos é estudar pelo menos 6 meses o básico, para ficar um pouco fluente no idioma, que uma das maiores dificuldades do curso de medicina é o idioma, que muitos desse YouTube mentem dizendo que vai ser as coisas mais fáceis. E invista no uniforme, vocês têm que ter 2 jalecos, 2 chompas, 2 camisas.
Ou vocês vão ficar aqui naquele povo usando a mesma roupa o dia todo, a semana toda? Que tem gente, viu? Ave Maria, que fica com a chompa a semana inteira. Ave Maria, e o jaleco. Crendo aos pais. Tem. Que eu já ouvi falar que tem. É porque tem, né? Então vocês pegam a visão, façam as coisas direito. O CP tá lá, a parte do uniforme. Compra uma camisa a mais, outra camisa, vai comprando, vai fazendo as coisas, que tudo vai dando certo. Tá bom? Aqui é Leandro Tambelli, do canal Nós em Foz. Eu tô aqui com o maior carinho e dedicação para ajudar cada um de vocês.